Nossa, gela a alma, velho. Fala aí, rapaziada, eu sou o Ti, sejam bem-vindos a mais vídeo aqui do canal. E hoje eu quero ver um pouco com vocês a comemoração da torcida do Porto diante aí o título da Liga desse ano. Eu já fiz um vídeo aqui sobre o último jogo, naquela vitória lá no Estádio da Luz, sobre o Benfica, né, que deu o título ali final pro Porto. Quem não viu ainda, dá uma olhadinha lá, que também que eu conversei um pouco sobre o título lá também, tá? Como de costume, eu quero reagir com vocês à festa, né, do título e tudo mais. Era pra mim ter feito esse vídeo um pouco antes, porém, né, eu acabo atrasando um pouco, né? Mas então vamos lá, não esquece também, rapaziada, se você puder e quiser, vire membro aí do canal. Botãozinho azul do lado de inscrever-se aí, é muito importante se você quiser e puder, né? Atualmente o canal tá com dois membros, que é a Maria Naninha e o Fábio Aguiar. Queria agradecer demais aos dois aí que se tornaram membro do canal, que são membros do canal atualmente. Então é isso então, rapaziada, bora começar o vídeo. Eu vou estar vendo a torcida, a festa, no Instagram do próprio Porto FC, né? No próprio Instagram do Porto. Então já aproveita que a gente vai estar vendo aqui no Instagram. Segue eu no Instagram aí, ó, Thiago Leonel Tix, por favor, que é muito importante, tá? E vamos lá, rapaziada. Estou aqui no Instagram dos caras, né? Ó, a festa toda, tem 30 publicações do título. Eu quero ver. Olha, aí, ó. Aqui já começa. Tá pega. Calma aí que o som tá um pouco alto aqui. Deixa eu botar o fone. É, aqui tá. Aqui começou ainda, não tem muita galera não, ó. Aqui, esse vídeo aqui é bom, rapaziada, ó. Tá colocando até aí, vai. Tanto de gente no negócio. É de costume do Porto comemorar, e do mesmo jeito que o Benfica tem um lugar lá que eles comemoram. Não sei se é no mesmo lugar. Não sei, mas eu sei que o Porto comemora aí, véio. Galerinha só com os cachecolzinhos aqui, ó. Porto, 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 Porto. Nossa, tudo azul lá no fundo. Imagina quem mora aí nessa região, né? Fala, porra, mano, esse cara ganhou, agora não vou conseguir dormir. Ah, tem uma bandeirinha do. Quem que é aquele? Colômbia? Colômbia e Brasil? Aquele negócio aqui? Não sei, parece a bandeira aqui. Parece ser metade Brasil, metade. Da Colômbia? É uma festa, mano. Nossa, deve ser muito da hora estar ali no meio. Caraca, velho. Ah, lembrando, rapaziada, eu não torço pro Porto, tá? Não torço pra ninguém em Portugal. Eu gosto de ver futebol. Eu gosto muito de ver o futebol português, então. Eu acho muito da hora essas comemorações, mas torcer, torcer, eu não torço, não, tá? Eu sou corintiano, rapaz. Vai, Corinthians. Porto! Mas acho muito da hora essas comemorações que vocês fazem, mano. Galera aí de Portugal, falo vocês porque é uma tradição, né? Vocês vão para um lugar específico aí na cidade, Porto, e cara, faz essa festa magnífica aí. Não, não podem. Nossa, olha aqui isso, velho. É uma festa mesmo, não é um show, velho. É, ô câmera, mais, filma mais pro canto ali, o câmera aí. É difícil, hein? Olha. Parece o um negócio da Disney lá. Ó, o final, ó. Caraca, meu irmão. Tamanho do pau. Cara, esse vídeo ficou muito bom, velho. Gravando ali de cima, um tanto de gente, cara. Que festa. Eu acho muito da hora isso, porque, que nem eu falei, esse costume de ganhar o título, vocês têm um lugar que vocês vão lá, fazem uma festa bonita, parece um show mesmo. Cara, eu acho muito fantástico isso, velho. As fotos aqui, vamos ver se tem mais foto aqui. Nossa, olha que foto da hora, velho. Campeões número 30. Vamos ver se isso daqui é um vídeo, né? Lá no meio, ó. Com as crianças, os filhos, tudo, ó. Muito bom. Troféuzão no meio, né? Daqui a um momento. Olha o Pepe com a galera, ó. Nossa, que da hora. Nossa, os caras devem aproveitar, hein, velho? Que festa, velho. Muito bom. Assim, olha que produção pra fazer a festa, né? Caraca, velho. Olha lá no estádio, ó. Quando receberam mesmo o troféu, né? A torcida. A bandeirinha do Brasil ali, rapaz. Eu vi, hein? Ah. Olha o gol do Zaidu.
Caraca, velho! Olha a festa, mano! Caraca, velho! Bom, tocou a musiquinha do Titanic. Provavelmente eu tirei. Vou tirar dessa parte aí, mas tava com a musiquinha do Titanic. Mas, caraca, velho, que da hora! Infelizmente não vai dar pra ouvir a torcida então, mas, cara, mano, que da hora, velho. Bom, galera, eu acho que deu pra gente ter dado uma olhadinha bem por cima aí de como foi a festa. Claro que não vai dar pra mim mostrar aqui como realmente foi a festa. Eu quero saber de vocês se vocês estavam lá participando, se vocês foram lá pra comemorar, ou se vocês estavam no estádio lá naquele jogo que deu o título contra o Benfica lá. Então comentem que eu quero saber. Nossa, um mosquito ou uma moto? E cara, parabéns novamente ao Porto aí pelo 30º título aí do Campeonato Português. Muito merecido, foi o time mais constante ali, mais equilibrado que teve na competição. E mereceu, né? O Campeonato Português é isso, cara. Você não pode tropeçar, você não pode perder ponto. Mas é isso então, até o próximo vídeo. Muito obrigado. Esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal se não for inscrito. E me segue no Instagram lá também, o seu cachorro. Vai, segue lá agora. Então, beleza, então. Muito obrigado.